Bom, um cowboy sempre faz o que precisa fazer. Se eu marcar as árvores, como os cowboys pioneiros faziam, eu não vou ter problema para achar o caminho de volta. Ai, opa. Bom, um cowboy sempre faz o que precisa fazer. Já tá bom, né? Eu não consigo pegar mais. É melhor eu voltar lá para a empresa. Já tá ficando tarde.